Deus, hoje me apresento com o coração cheio de gratidão. Agradeço por todas as bênçãos que tenho recebido em minha vida. Reconheço que a vida dos meus pais está intrinsecamente ligado à tua vontade e à tua presença. Compreendo a importância dessa conexão divina, que eu possa sentir tua energia ao pensar em meus pais e assim inundar minha vida com felicidade e harmonia. Deixo para trás quaisquer sentimentos negativos que possam ter se acumulado ao longo do tempo, para que eu possa abrir espaço para a tua luz brilhar em cada aspecto da minha existência. Expresso meu profundo agradecimento aos meus pais. Agradeço por tudo que são e por tudo que me proporcionam. Obrigado, Pai, por ser o tronco firme da minha árvore da vida, por estar presente mesmo quando as tempestades surgem. Obrigado, Mãe, por ser o alicerce que sustenta minhas esperanças e sonhos. Que a minha ligação com eles seja uma manifestação do teu amor e que através dela possa alcançar as bênçãos que a tua divindade oferece. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigada, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai.
Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe.
Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, papai. Obrigada, papai. Obrigada, papai. Obrigado, papai. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, mamãe. Obrigada, mamãe. Obrigada, mamãe. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe.
Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai.
Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, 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 papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. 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 Muito obrigada, mamãe. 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 Muito obrigado, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. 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 Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigado, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigada, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe.
Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito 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 obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Obrigado, papai. Obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigada, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Muito obrigado, papai. Muito obrigada, mamãe. Hoje paramos um momento para agradecer por algo tão especial, por pessoas tão valiosas em nossas vidas, os nossos pais. Pedimos a sua bênção sobre os nossos pais, Deus. Deus, com gratidão em nossos corações, finalizamos esta recitação, sabendo que o amor dos nossos pais e a sua bênção nos guiarão em todos os momentos. Que assim seja. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada.